Outra rara aparição nesta prova é a da Mariana Cunha. Está ela, vai alinhar na pista número 3. Se bem que nas tafetas do EFANOR muitas vezes faz o percurso de bruços. Ultimamente tem nadado o percurso de costas. É uma nadadora muito completa. Série 10 na pista número 1 do Ginásio de Santo Tirso, Marta Ferreira. Na pista 2 do Ginásio de Vila Real, Francisca Pinheiro. Na pista 3 do Colégio EFANOR, Mariana Cunha. Na pista número 4, Natação de Olhão, Cláudia Borges. Na pista 5 do Sporting, Madalena Cerdeira. Na pista número 6, de Estarreja, Margarida Lopes. Na pista 7, São João de Ver, Maria João Ribeiro. Na pista número 8, do Laranjeiro, Bruna Reisenberger. Cláudia Borges na frente, mas com a Mariana Cunha ali muito próxima. Vitória para a nadadora do Natação de Olhão em 33-42. Segundo lugar para Mariana Cunha em 33-65. Terceiro lugar para Madalena.